Mais de 100 alunos da Escola Estadual Pastor Paulo Nobre Nascimento foram às ruas desfilar pelo bairro Isadelfo Ferraz de Brito a favor dos valores humanos. A iniciativa surgiu de um projeto educacional atuado na instituição, como ressalta a vice-diretora. Muito importante porque vivemos num momento que percebemos no mundo a necessidade de resgatar os valores humanos. E nós aqui da Escola Pastor Paulo já temos assim, a tradição de trabalhar todo ano o projeto Valores Humanos. Ele é trabalhado ao decorrer de todo ano, mas esse ano escolhemos a culminância no mês de abril, por coincidir também com as comemorações do aniversário do 24º ano da escola. Animados, os estudantes carregaram faixas, cartazes, enaltecendo o valor do respeito, do amor, da amizade, da paz e da solidariedade. O educador Renato Aurélio comenta os principais pontos trabalhados com os alunos no projeto. Sabemos que nós, educadores, hoje em dia temos um grande desafio em sala de aula, não só na sala de aula, mas em todos os ambientes da escola, que é trazer uma formação para os educandos que muitas vezes não encontram em casa, já que a família se encontra desestruturada. Então o projeto visa desenvolver e ampliar na mente das crianças os valores morais. Então toda a escola está reunida, está empenhada na busca pela conscientização das crianças, das famílias e da comunidade de um modo geral, como forma de torná-los cada vez mais amorosos, mais solidários, mais sensíveis diante desse mundo que nos oferece tantos problemas atualmente. Os estudantes aproveitaram a passeata para refletir sobre o resgate dos valores humanos. A aluna Michele, de 16 anos, representou a ala da solidariedade. Está achando muito maravilhoso, porque a solidariedade, todo esse trabalho é muito maravilhoso e importante para a escola. E não só para a escola, para todo mundo também. Os moradores do bairro assistiram de perto à manifestação dos estudantes.